Fala galerinha do canal, e aí? Como é que estão vocês? Rapaz, tudo filé. Olha, a gente vai morar agora, sabe? Final de... Cara, olha aqui o barulho dos griguelinhos, cara. Que coisa mais linda, velho. Está aqui, ó, nesse pau aqui, ó. Tem a produção deles aqui. Mas que coisa linda, meu amigo. Vamos ver aqui. Vamos ver se nós conseguimos ver aqui, ó. Ó, um casalzinho lá. Galera, que farra que eles estão fazendo hoje aqui, viu? Inteiro. Natureza é massa, né? Aí, galera. Vou focar aqui. Montanha, galera. Filé, galera, filé. Tá dando pra ver aí, não sei. Vamos ver se a gente vê eles ali se espantando, vamos lá. Cara, que massa, viu? Pô, velho. Que bacana. Que lindo, que lindo, que lindo, viu? E aí, galera, tá lindo demais, viu? A natureza, galera. A natureza é assim. Tá massa demais, galera, viu? Cara, saudade, viu? Tá aí gravando pra vocês, videozinho, caça. Agora, tô sem carabina, viu? Tive que, por causa de problemas, tive que vender a carabina, mas logo não Deus permite comprar outra. Postar vídeo aí pra vocês. Finalizar com os som aí. Essa griguelinha. Que a gente chama de griguelinha, mas geralmente é conhecido como periquito. Campina. A natureza é bela demais aqui, viu? Valeu, galera. Deixa o like aí no vídeo. Compartilha aí. Vamos dar a importância que a natureza tem. Valeu.